Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao Norte Notícias. Hoje nós vamos mostrar que o Tribunal Regional Federal autoriza pagamentos de royalties pela exploração de petróleo e gás a municípios que não produzem petróleo. O Conselho de Administração da SUFRAMA avalia projetos que estimam mais de 1.000 postos de trabalho e assina contrato de gestão do Centro de Biotecnologia da Amazônia. A reunião foi presidida por Geraldo Alckmin. O vice-presidente também inaugurou, junto ao prefeito Davi Almeida, o Distrito de Micro e Pequenas Empresas, projetado para gerar mais de 400 empregos em Manaus. E ainda, hoje nós vamos mostrar que mais de 120 mil alunos da Rede Pública Estadual de Ensino participam da segunda avaliação de verificação da aprendizagem no Amazonas. O Norte Notícias desta terça-feira já está no ar. O presidente Lula deve ir a Parintins no próximo dia 5 de agosto para participar de inaugurações. É assunto para Isaías Godinho, que de Brasília traz os detalhes para a gente. Isa, a prefeitura do município confirmou, mas a assessoria do presidente ainda não, né? Boa noite. Pois é, Mariana, muito boa noite para você. Boa noite para você também que acompanhou o Norte Notícias. Tem um impasse sobre essa data da ida do presidente Luiz Inácio Lula da Silva até a cidade de Parintins. A expectativa, de acordo com a prefeitura de Parintins, é que ele visite a cidade no dia 5 de agosto. Na manhã de hoje, o presidente teve um encontro virtual com o senador Omar Aziz, o prefeito Bigacia e também o deputado federal Saulo Viana para alinhar essa visita até a cidade de Parintins. E a expectativa é que ele desembarque na companhia da primeira-dama Janja, do governador do estado Wilson Lima, além de ministros e outras autoridades da região norte no dia 5 de Parintins. Ali ele deve inaugurar várias coisas, como, por exemplo, o Leão do Tucuruí, integrando a cidade de Parintins ao Sistema de Integração Nacional, o novo programa Luz para Todos e também o programa de descarbonização da Amazônia. No entanto, o Palácio do Planalto ainda deve oficializar essa informação, mas a expectativa é que seja no dia 5 de agosto. Volto com você, Mariana. E a gente está de olho. Obrigada, Isa. Bom trabalho em Brasília. Hoje aqui em Manaus, a reunião do Conselho de Administração da SUFRAMA, o CAS, foi presidida pelo vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, com a assinatura do contrato de gestão do Centro de Biotecnologia da Amazônia. É a segunda vez que o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, vem ao Amazonas em 4 meses. Diante da votação da reforma tributária no Senado, ele garantiu a competitividade da Zona Franca. De um lado, você ter uma reforma que preserve a competitividade da Zona Franca, mas que simplifique. Ao invés de ter 5 tributos, você vai ter um IVA dual. O objetivo é simplificar, reduzir custo Brasil, desonerar completamente investimento, desonerar completamente a exportação. A reunião do Conselho de Administração da SUFRAMA foi uma oportunidade para as lideranças locais reforçarem a importância do modelo Zona Franca de Manaus para a região. A Zona Franca de Manaus é motor, ela carrega um pedaço considerável da economia brasileira. 42 projetos foram aprovados, destes 35 são industriais e de serviços e 7 agropecuários. No total, as propostas aprovadas estimam aproximadamente 727,3 milhões de reais em investimentos e 1.006 novos empregos diretos. Isso nos deixa muito tranquilo, até no âmbito da questão da reforma tributária, em que a gente conseguiu avançar e colocar um texto, né, que garantisse a competitividade, não só a manutenção do modelo, mas também a competitividade das empresas, o que reflete naturalmente no que é mais importante para a gente, que é a geração de emprego e renda. Nesta terça-feira, também foi feita a assinatura do contrato do novo gestor do Centro Biotecnologia do Amazonas, o CBA. Qual a vantagem disso? É que, sendo uma organização social, ela tem muito mais flexibilidade. E ela vai poder pegar recursos também da iniciativa privada para poder investir em pesquisa, desenvolvimento, inovação, bionegócios, como transformar de biodiversidade amazônica em cosmético, remédio, alimento, enfim, transformar em renda, emprego, patentes, empresas, novos negócios. A história da Amazônia muda hoje, porque nós vamos acender as avenidas da Amazônia, pessoal, levando
nessas avenidas iluminadas as melhores perspectivas do desenvolvimento que nós vamos colocar na Amazônia. Seja ele o econômico, o financeiro, o social e oportunizando a nossa Amazônia como um todo. E durante a visita ao Amazonas, o ministro de Telecomunicações garantiu internet para municípios por meio do programa Norte Conectado. A ideia é investir 165 milhões de reais para levar internet em Manaus e a outras cidades. O presidente Lula agora em agosto deve estar entregando a Infovia 01, que vai ligar a cidade de Santarém até a cidade aqui de Manaus. São 1.100 quilômetros o cabo, né, pelo Rio, que vai trazer internet de alta velocidade, redundância para cá. Temos recursos garantidos já de mais de 1,3 bilhão para a conclusão de todas as 8 infovias nos próximos 2 anos e que com certeza isso mudará a realidade de todas as capitais, todos os estados do norte. E tem mais notícia boa. Hoje à tarde foi inaugurado o Distrito de Micro e Pequenas Empresas aqui na nossa capital. O DMicro, Distrito de Micro e Pequenas Empresas de Manaus, foi inaugurado pelo prefeito Davi Almeida e pelo vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin. É um espaço localizado no Distrito Industrial 2, Zona Leste, com 28 galpões, projetados para abrigar microindústrias com a meta de gerar empregos diretos a mais de 400 pessoas. O DMicro também conta com áreas comuns, refeitório, sala de qualificação e descompressão, auditório, vestiários e estacionamento. Será gerenciado pela Secretaria Municipal do Trabalho, Empreendedorismo e Inovação, a Sintep. Mais de 120 mil alunos da rede pública estadual de ensino participam da segunda avaliação de verificação da aprendizagem do Amazonas, AVAN. Johnson Garcia, fala pra gente qual que é a importância dessa avaliação. Boa noite. Boa noite também para você, Mariana. Boa noite a todos que estão acompanhando a programação do Norte Notícias. Pois é, Mariana, essa avaliação ela tem o objetivo de medir o desempenho dos estudantes e produzir um painel sobre a educação aqui no estado. A aplicação da segunda avaliação de 2023, ela iniciou nesta terça-feira e segue até sexta-feira. Então, tem como base aí as matrizes de referência de língua portuguesa e matemática utilizadas no Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica. Inclusive, nós estamos aqui em frente a uma das 600 unidades de ensino do estado que irão receber essa avaliação durante esse período de 4 dias. Né? Como você bem disse, Mariana, aqui no Amazonas, mais de 120 mil alunos do ensino fundamental e médio irão realizar essa prova aqui no estado do Amazonas. A gente espera que os alunos venham se destacar nessa avaliação, né, Mariana? Eu volto com você. Com certeza, Johnson. Obrigada pelas informações. Você vai ver a seguir. Tribunal Regional Federal autoriza pagamentos de royalties pela exploração de petróleo e gás a municípios que não produzem petróleo. Agora em Manaus são 18 horas e 36 minutos. O intervalo é bem rapidinho. A gente volta já. Desembargadores do Tribunal Regional Federal da Primeira Região têm autorizado pagamentos milionários de royalties pela exploração de petróleo e gás a municípios que, pasmem, não produzem petróleo. Que história é essa, Isaías Godinho? Conta pra gente como é que funciona esse esquema. Boa noite novamente. Pois é, Mariana, desembargadores do Tribunal Regional da Primeira Região têm autorizado esses repasses milionários de empresas para municípios de vários interiores, tanto do Amazonas como do Pará e também de Alagoas, repasses milionários de royalty para essas cidades que não possuem commodities como petróleo e gás. Uma dessas cidades beneficiadas com essas decisões de desembargadores é o município em Amundá, no interior do Amazonas. Mais de 15 milhões de royalties foram repassados para Amundá, que tem como prefeita a Marina Padolfo, do PSD. De acordo com o que foi levantado pelo Estadão, isso rendeu para um escritório de advocacia responsável por essa articulação entre desembargadores honorários de 3 milhões de reais só nessa decisão. Ao todo, essas decisões dos desembargadores têm aí
dado até 125 milhões de reais para esses estados que eu acabei de citar. E o esquema funcionava da seguinte forma: por meio da contratação desse escritório de advocacia, que é capitaneado por um lobista identificado como Rubens Oliveira. As prefeituras contratam esse escritório e ele faz essa articulação convencendo os desembargadores a autorizarem esses repasses milionários. O tribunal preferiu não se pronunciar sobre o assunto e a prefeitura de Iambundá não respondeu aos questionamentos da nossa produção. Mariana, volto com você. Mas a gente vai continuar tentando. Qualquer coisa chama que a gente está aqui, Isa. Obrigada pela sua participação. Eu continuo falando de política agora com o nosso comentarista, comentarista político do Norte Notícias, professor Davidson Cavalcante. Boa noite, Davidson. Boa noite, Mariana. Boa noite também para o nosso telespectador. Hoje... Não quer responder por quê, né, não prefeitura quer de responder, Iambundá, mas a gente vai, né, continuar tentando, pode ter certeza. Tenta. Não desistimos, né? Olha, a Alckmin aqui em Manaus hoje, e aí o prefeito Davi acompanhando a agenda, já uma possível reaproximação do presidente Lula? A gente observa o seguinte: é um ano pré-eleitoral, faltam 15 meses para as eleições de 2024. O prefeito de Manaus está, sim, com a cabeça na reeleição, as fontes confirmam, os bastidores também. E o cenário para o Davi Almeida, ano que vem, não é um dos mais confortáveis. Ele tem, sim, pedras no caminho, dificuldades até para a reeleição, e isso faz com que ele possa ter aí que buscar apoios. E um deles é se aproximar de Lula, do governo federal. Longe de pensar que Davi Almeida está ali fazendo jogo, ah, ele é esquerda ou direita, ele está buscando ferramentas para se manter por mais 4 anos na prefeitura. Tanto ele quanto o governador Wilson Lima hoje fizeram romaria com o Geraldo Alckmin. Por que que eu estou falando do Alckmin? É vice-presidente, é ministro do governo Lula, mas é um dos poucos dos ministros de Lula que conversam pessoalmente com o presidente toda semana e lá no Palácio da Alvorada de modo privativo. Então, essa aproximação é estratégica, ainda mais quando Davi Almeida olha para o cenário dos possíveis concorrentes, ele não vê uma eleição tão confortável assim. Então, como ele teve dificuldades para se aproximar de Bolsonaro, a gente lembra que o Paulo Guedes o enquadrou várias vezes, agora, com a mudança de chefia lá em Brasília, ele vai buscar apoio do governo federal, até porque a eleição do ano que vem faz também com que investimentos possam ter que ocorrer para que o prefeito consiga ganhar mais start de popularidade, Mariana. A gente vê um racha na direita aqui no Amazonas, né? Isso pode abrir portas para novas lideranças aqui no estado? Mais uma vez, né? 2020, esse mesmo racha ocorreu, envolvendo Alberto Neto e Coronel Menezes. Nesse ano, os dois brigam aí internamente para saber quem vai ser o candidato do PL, do Partido Liberal, mas as fontes próximas à direita, que acompanham o movimento bolsonarista em Manaus, me dizem que outros nomes com essa briga de foices podem aparecer. É o caso, por exemplo, da própria filha de Menezes, a Débora Menezes, deputada estadual, foi eleita com mais de 30 mil votos, é um nome que pode figurar aí como uma alternativa, bem lapidada, bem trabalhada, até porque ela tem proximidade com o próprio Bolsonaro e com a própria Michele Bolsonaro, acena para o eleitorado de direita. Fausto Júnior, que já acenou bastante para esse eleitorado, é deputado federal da União Brasil, e o vereador Capitão Carpê, que a gente já citou aqui, do Republicanos, que também, como oposição à Prefeitura de Manaus, tem olhado para esse eleitor e pode ser uma aposta. Qual é a dificuldade dos três? É ver se o PL, ou ver se os partidos bancam essas candidaturas. E ver também como é que vai ficar o embrólio, né? Principalmente envolvendo aí o Menezes e o Alberto Neto. Mas a direita dividida coloca mais lenha ainda e favorece dois nomes, Mariana. Quem? Davi Almeida e Amon Mandel. Davi Almeida e Amon, estão pertos ou nem tanto? Nem muito. E, pelo visto, não há trégua, não. Hoje, lá, na reunião do Conselho Administrativo da SUFRAM, os dois foram convidados a sentar na mesa, junto ali com as autoridades, tinha ali o Omar Aziz, tinha o Silas Câmara, tinha o prefeito de Boa Vista, Arthur Henrique. Amon Mandel e Davi Almeida nem sequer se cumprimentaram, se olharam de canto de olho, demonstrando esse acirramento eleitoral de 2024, já que os dois figuram com as maiores, digamos, os maiores números nas pesquisas recentes, faltando 15 meses para as eleições. Se falar em trégua, aperto de mão, pelo menos até outubro de 2024, os sinais não são favoráveis. Amanhã tem mais, professor. Obrigada e boa noite. Boa noite.
Olha só, o governo publica a medida provisória das apostas esportivas com taxação de 18% sobre empresas a destaque no Portal Norte. E no Portal Norte, a Bárbara Fernandes já está prontinha para falar com a gente sobre esse assunto. Boa noite, Bárbara. Boa noite, Mariana. Boa noite também ao público do Norte Notícias. Como você introduziu, Mariana, a medida provisória que regulamenta apostas esportivas foi publicada hoje no Diário Oficial da União, já com suas regras em vigor. Agora, as empresas com bets no nome recebem taxação de 18% na receita obtida nos jogos após o pagamento dos prêmios. Com a regulamentação, estima-se que o Ministério da Fazenda arrecade R$ 2 bilhões em 2024, podendo chegar futuramente até R$ 12 bilhões. Esses valores serão distribuídos para a Seguridade Social, Educação Básica, o Fundo Nacional de Segurança Pública, clubes, atletas e ao Ministério do Esporte. Para mais informações, acesse o Portal Norte. Volto com você, Mariana. Bárbara, Portal Norte, a notícia em primeira mão. E olha, daqui a pouco a gente mostra as inscrições aí para o concurso Musa do Busão do Grupo Norte de Comunicação. E você que está voltando para casa, vai passar pela Avenida Brasil? Olha só, vamos mostrar o trânsito ao vivo agora nessa avenida da Zona Oeste de Manaus, Avenida Brasil, ali próximo ao São Jorge. Trânsito fluindo, coisa boa, hein? 18 horas e 46 minutos. A gente volta já. Quer saber como fica a previsão do tempo para amanhã? Confere no mapa. Em Manaus, a previsão para esta quarta-feira é de tempo nublado, com muito sol ainda, mínima 25, máxima 35 graus. Tabatinga também, nada de chuva, mínima 21, máxima 32 graus. Olha só a temperatura de Taquatiara, mínima 25 e a máxima quase 40 graus, 38 graus. E olha, minha gente, tem pancada de chuva em Atalaia do Norte, coisa boa, né? Mínima 21, máxima 35 graus. Ei, fica ligada comigo que começaram as inscrições para o concurso Musa do Busão 2023. E você que é usuária do transporte público ou trabalhadora de empresa de ônibus, é claro que já pode se inscrever. Este ano, o prêmio da grande vencedora é o valor de R$ 10 mil. Inscrições abertas para a Musa do Busão 2023. Você pode ser a próxima. Acesse portalnorte.com.br. Realização TV Norte Amazonas SBT, Sinetran e INNU. Apoio Prefeitura de Manaus. O Norte Notícias termina aqui, agradecendo mais uma vez a sua grande audiência. Muito obrigada. Amanhã a gente volta com muito mais informação ao vivo para você. E, é claro, sempre orientando os motoristas. Pessoal que está voltando para casa, olha aí as câmeras da Prefeitura de Manaus, Avenida Pedro Teixeira, bem tranquila. Torquato Tapajós, já mais congestionada, né? O principal corredor ali para a Zona Norte. Mário Ipiranga também congestionada. E ali a bola do Eldorado até que está fluindo, né, minha gente? Obrigada. Até amanhã.